forte, hormônios, política, puberdade, determinação, contestação, discussão, amor, amizade, curiosidade, alegria, perdidos, drogas, criatividade, esporte, rompante, problema, escondente, aborrecente, impaciente, problema, alegria, responsabilidade, droga, descoberta, atenção, rebeldia. Quando você tá indo pra escola? É, a adolescência é a fase que a gente mais tá se descobrindo, descobrindo o mundo. E é a fase onde mais cobram a gente. Antes das aulas eu vivia saindo com meus amigos e tudo mais, andando de skate e tudo mais. Voltou às aulas, cara, já não tenho mais vida, entendeu? É. Do trabalho pra casa, de casa pra escola, da escola pra casa. Vou dormir o quê? Uma hora da manhã, porque eu tenho um problema muito sério em dormir. Acordo 5:30 da manhã, tomo meu banho, do trabalho vou pro trabalho, do trabalho vou pra casa, da casa pro serviço, e isso tá sendo minha rotina. A adolescência, ela deveria ser a fase mais aproveitada, em que a gente deveria ter o direito de poder usufruir dela. Mas os nossos pais, eles agem como se a gente, eu não sei se é uma frustração adulta que é infringida nos adolescentes, de que a gente tem que viver uma vida como a deles, uma vida pesada, uma vida corrida. Porque se a gente não fizer isso, nós somos mimados, nós somos fracos, nós somos isso e aquilo. Então, a adolescência, ela deveria ser a fase mais leve da vida, a fase que a gente deveria ter o direito de viver. Não a fase que a gente tem que correr atrás, basicamente, pra no futuro a gente ser alguém, porque a gente já é alguém. A nossa adolescência deveria ser um berço. Como você pode ver, nós da Turma da Juvenil achamos que existem muitos preconceitos sobre a adolescência. E é sobre isso que nós queremos conversar. Dos padrinhos, também vamos te mostrar os resultados das pesquisas dos projetos Adolescendo da Unicef. O nosso objetivo é ajudar a melhorar o dia a dia na família, na escola e em todos os lugares. December 31, 2019. China informa a OMS sobre pneumonia misteriosa em Wuhan. A Organização Mundial da Saúde quer preparar hospitais de todo o mundo para um misterioso vírus chinês. Em 26 de fevereiro, o Brasil tem seu primeiro caso oficial. 13 dias depois, o país tem 25 casos confirmados. Oi, meu nome é Sabine e eu sou coordenadora de um grande projeto de pesquisa que visou investigar como era o desenvolvimento normal de comportamentos na adolescência. Esse projeto começou em 2017 e no começo de 2020 a gente estava a pleno vapor, quase terminando de obter os dados de adolescentes e das suas famílias quando aconteceu a pandemia. A situação econômica estava muito grave, muitas famílias não tinham, né, perderam emprego, não tinham jeito de viver, né, com todo mundo junto dentro de espaços muito pequenos, gerando muitos conflitos, né, entre adolescentes, seus irmãos, pais e outros familiares que moravam no mesmo espaço restrito, falta de acesso à escola. E essa preocupação que a gente tinha, ela veio, né, de estudos que a gente leu sobre o que aconteceu com adolescentes em outras pandemias que aconteceram, principalmente na África. Os meus criadores receberam um prêmio de destaque, justamente por terem me criado.
A gente já tinha um projeto de quadrinhos aqui na escola. E os alunos, eles aprendiam técnicas de desenho, socializavam, mostravam a arte dele, se expressavam através do desenho. Então, durante a pandemia, os alunos eles estavam desolados porque eles estavam sem a escola e sem os projetos de contraturno. Mesmo assim, eu tinha contato com eles através do WhatsApp, eles me mandavam os desenhos que eles estavam produzindo. Então, quando o professor Carlos, que trabalha com... Ele faz formação de professores para o uso de história em quadrinhos, ele conheceu meu trabalho, e ele viu o concurso, o chamamento para o concurso da Unifesp, ele falou assim, Marcos, você não queria desenvolver esse trabalho com os alunos? Então a gente juntou os alunos e começou a fazer reuniões online, trabalhos através do WhatsApp, definindo como que seria o personagem. Do nosso projeto foi o filme Clube dos Cinco, de 1987. Merda! Grande ideia, Silvia. E segundo o professor Marcos, ainda é super atual. Vai comer o quê? E a importância desse concurso foi que os alunos começaram a ver que aquele material que eles desenvolviam ali por brincadeira, por hobby, ele poderia ser visto por outras pessoas, apreciado por outras pessoas. Então é uma emoção de um adolescente de 13 anos passar em primeiro lugar num concurso de desenho sobre um quadrinho e também porque os quadrinhos eram baseados nas próprias experiências dos alunos. Foi aí que os cientistas da Unifesp decidiram sair dos muros da universidade e começou a nossa parceria. O Marcos e a Sabine começaram a bolar juntos novos quadrinhos. Por exemplo, a Sabine, ela tem uma lista de temas baseada nas pesquisas que ela desenvolveu. Então ela me passa essa lista de temas e ela diz para mim assim, o adolescente se comporta assim por causa disso. E aí, baseado nesse comportamento que ela vai que ela quer que eu trabalhe, eu crio um enredo. E esse enredo, muitas vezes, eu trago a própria experiência dos alunos, porque como a gente trabalha em sala de aula, a gente não só passa... a matéria, né? Eu sou professor de língua portuguesa. Então, não só ensino gramática, leitura e interpretação de texto. Eu convivo com adolescentes. Então, a gente acaba vendo os comportamentos dele em sala de aula ou até mesmo em conversas informais com os adolescentes. A gente começa a compreender como que é esse universo adolescente, o que eles passam, o que eles pensam, o que eles sentem, quais os problemas que eles têm. Então, eu trouxe isso pegando o tema que a Sabine me passou, criando um enredo com base na experiência que eu vejo que os adolescentes têm. A publicação da Revista da Juvenil, gente. Com as histórias que vocês produziram. Eu sou uma pessoa que consome bastante mangá e a gente só vê personagens brancos, né? E, por exemplo, até pra fazer cosplay, essas coisas, é muito difícil você achar um personagem que você se identifique. Então, por exemplo, você vê novos personagens negros surgindo que você possa, assim, representar e tomar forma dele é bom, me deixa feliz. E tem outra delas, uma personagem negra, periférica e mulher. Tem essa. Eu vou usar um exemplo aqui muito... Cabe aqui. Pantera Negra 2 agora vai ser... A Shuri vai ser Pantera Negra, uma mulher, tomando o manto de representatividade. Eu acho que quando o filme saiu, eu não lembro quem foi o filme, mas tem um cara assim...
de que uma pessoa se sentiu representada quando saiu o filme do Pantera Negra. Isso é tão importante, tanto no quadrinho quanto no filme. A pessoa olha e fala assim, nossa, eu vivo isso. E é, sabe, é isso daqui, eu preciso disso daqui, eu me encaixo. Que só pessoas como a Juvenilda poderiam sentir. A Juvenilda é um trabalho completamente colaborativo. Todo mundo ajudou de alguma forma, seja na escrita, seja na personagem em si, seja nos designs, seja na arte, seja em tudo. E eu acho que usar ela como essa forma de fala pra gente é algo muito importante. E ela não só fala tipo nas histórias dela. Só da gente estar mostrando nossas artes para um público já é um modo de a gente se expressar. Só das palavras que são transcritas das nossas experiências naquele quadrinho já é algo que expressa, e expressa o que cada um, basicamente cada um em todo esse projeto, fica. O design da personagem em si é basicamente baseado em duas das integrantes do grupo, a Evelyn e a Alex. Além disso, não só ela, mas todos os amigos dela, né? Representam um pouquinho de cada pessoa que fez parte do projeto. E de cada estudante, tipo, de todo lugar. Eu gosto muito que a gente tá pegando personagens que são basicamente a gente, e isso é muito bom. Eu espero que a gente continue usando esses personagens para contar histórias reais. E passar e mostrar assim, o lugar onde a gente mora nos quadrinhos, eu acho que foi uma coisa muito incrível justamente por causa disso. Para mostrar que todo mundo tem voz e precisa ser visto, né? E o lugar onde a gente veio é importante para a nossa formação e para a formação de quem a gente é. A gente escolheu a Juvenilda como jornalista por conta do projeto que o professor Marcos iniciou aqui na escola de imprensa jovem. É, no começo, vamos fazer. A gente sempre ia, vamos entrevistar o pessoal, vamos. Então a gente resolveu trazer isso e como que a galera trabalha nisso. Como que a gente interage, como vamos fazer. A gente não tinha muito recurso, por exemplo, uma câmera, era o celular, o microfone também era o celular. Então a gente tinha uma certa dificuldade, mas conseguia fazer, conseguia desenvolver do nosso jeito. E o professor Marcos sempre ensinando, tipo, dando auxílio. Fazendo um mix da personalidade de todos, né? Que a gente foi colocando um pouquinho de cada um. É, nossa, e o visual tinha sido inspirado em vocês, né? É, nossa, ah, que legal. Pega a Eve e mistura com... Alex. Você pega a Eve e mistura com a Alex e a gente faz um mix aí e vira Juvenilda, né? E tanto na hora de desenhar, como que vai ser assim, vai ter o cabelo assim, assado. Eu fui fazendo o rascunho, mostrei pra vocês. Depois vocês todos apareceram com o desenho dela, né? E é legal essa questão também da interpretação da Juvenilda no caso dos desenhistas, né? À sombra de uma tragédia, une famílias de 50 mil brasileiros. 50 mil mortos na pandemia do coronavírus. Em todo o mundo, mais de 800 milhões de alunos estão sem aulas, segundo a Unesco, a Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura. O governo do premier Giuseppe Conte anunciou o fechamento de todas as escolas e universidades do país. 3 dias depois da reabertura das escolas na França, 22 já tiveram que fechar as portas por registros de casos de coronavírus. Aqui de Nova York, afinal de contas, o prefeito Bill de Blasio anunciou há instantes que as escolas públicas aqui da cidade vão voltar a fechar as portas amanhã. César recebeu o auxílio emergencial do governo, mas o valor mal cobre o aluguel. Quem dirá alimentar a família? É um pesadelo que a gente parece que não vai acordar. Esta parte do cemitério é um lembrete das valas comuns abertas durante a primeira onda da Covid-19, a única forma de dar conta do número de mortos. Uma
maior frustração foi não ter a formatura por causa da pandemia, porque muita gente esperou. Eu falei, eu esperei muito para me formar no nono ano, mas não teve. A formatura, a festa em si, mas é, acho que a expectativa de esperar alguma coisa e vir um balde de água fria desse tamanho, que foi tipo, ah não, vai ser 15 dias em casa, e se tornou quase 2 anos. Então tem essa frustração, né? A quarentena que dura muito mais que 40 dias. É, muito mais que 40 dias. Durou, tem um ano e meio, dois anos, né? É, e a gente tava conversando sobre isso, né? Que acho que a questão, tipo, de não ter tido uma formatura, eu não sei, a Evelyn falou que tem esse mesmo sentimento. Mas a questão de não ter tido uma formatura, parece que a gente não concluiu o fundamental. É muito doido, né? É. Porque, tipo, tem hora que eu falo, nossa, mas, gente, eu já tô no terceiro ano. Sim. E eu não tive formatura de nono ano. Então parece que eu não consigo encerrar o ciclo. Geralmente, a gente, nós adolescentes, a gente se preocupa muito com o próximo. Querendo ou não, por mais que não pareça, a gente se preocupa muito com o próximo. E muitas vezes a gente abafa o nosso sentimento para que a gente possa estar ajudando as pessoas. E o nosso terceiro GIC fala justamente sobre isso, conflito. De como o jovem hoje ele está conseguindo entrar em acordos. A Juvenilda, a gente vê que ela é muito perfeitinha, muito certinha, né? Mas ao mesmo tempo, uma pessoa que é assim, um efeito colateral muitas vezes é que ela acaba sendo mandona, autoritária. Então, nessa história, a Juvenilda vai perceber isso, de querer impor a vontade dela e como isso afeta os outros. A gente reforça muito nesses quadrinhos a importância de a gente treinar habilidades de regular nosso humor, né, de prestar atenção no outro, de conseguir prestar mais atenção. Tudo isso precisa ser treinado, né, mais organização. Quanto mais a gente treina, especialmente nessa fase da adolescência, mais o cérebro se molda esse treinamento, né, e permite que essas habilidades cheguem ao máximo quando eles chegam a ser adultos. Então, a ideia dos quadrinhos era mesmo ter uma linguagem diferente para poder comunicar algumas coisas para os adolescentes, para que eles ficassem sabendo os resultados das pesquisas científicas sobre a idade deles. E essa questão de universidade é para todas, de fato, para todos, de fato, gente, de fato. Durante muito tempo eu achei que, tipo, eu não via algo. A universidade, principalmente essas, quando a gente pensa, nossa, USP, nossa, Unifesp, nossa, gente, qualquer uma dessas universidades, universidade pública, universidade federal, quando a gente, eu nunca tive isso como algo que eu conseguisse alcançar, sabe? E ver pesquisas como essa, e ver projetos como esse, que incentivam o protagonismo estudantil mesmo, o nosso protagonismo, lugares, projetos que dão espaço pra gente falar, sabe? Porque a gente tem voz, cada um tem a sua voz. É pra mim, no meu ver, eu não esperava que eu ia chegar no ensino médio. Pra mim, pela vivência que eu tenho, eu ia morrer enquadrado. De verdade, esse no meu ver seria assim, eu não ia chegar no ensino médio, não ia estar aqui, não teria lutado por tudo que eu lutei hoje. E eu ia empacar, assim, tipo, na minha mente de criança, eu ia ficar sempre na sala com as mesmas pessoas, eu todo dia a chegar... A gente não ia crescer. A gente não ia crescer, assim, a gente não ia ter essa evolução. Pra mim, eu ia estar sempre vamos supor, chegar na escola e ver essa criança. Eu sempre ia chegar e ver ele. Não, era maior que ele. Realmente. Isso era a minha cabeça. Eu nunca pensei que eu ia ultrapassar isso, nunca pensei que eu ia ter responsabilidades além das responsabilidades normal de casa, de limpar, ajudar. Pra mim, ia sempre ser uma criança, nunca ia ter que trabalhar ou me preocupar. Mas agora caiu a ficha que não vai ser só isso. Se as coisas fossem mais leves. Se os adultos, os professores ou até os outros adolescentes não se cobrassem tanto ou não se cobrassem uns aos outros, porque aí a gente conseguiria aproveitar mais essa fase que passa muito rápido. Porque depois disso, você vira adulto e você vira adulto pro resto da vida. Então, é uma fase que a gente deveria aproveitar da forma mais leve possível. E se a gente não se cobrasse tanto, ou se outras pessoas não cobrassem tanto a gente, acho que seria tudo mais leve. Uma outra coisa bastante importante que a gente quer é ajudar a pautar em novas políticas públicas. E falando nisso, foi durante a pandemia que nós vimos como a pesquisa científica pode ajudar a salvar vidas.